São João, São João do Carneirinho, ele é muito bonzinho. Vou rezar pra Santo Antônio e rezar pra São José, pra fazer meu milho dar 20 espigas em cada pé. Ficando massa é aqui, que a gente pega um pouco de cada planta e põe no mastro, que se este ano a planta não deu boa, no outro ano a planta vem boa. Uhum. E também protege também, não dá contratempo na lavoura. É, quando acontece qualquer coisa, lá, eu, Santo Antônio, São João, São Pedro, protege a lavoura. Não acontece mau tempo na lavoura. Então, é a tradição que a gente sempre vem trazendo já dos mais antigos, dos meus pais, que já usavam isso aí. A gente vai prestando atenção e vai acreditando, porque graças a Deus eu faço minhas lavouras aí, graças a Deus colho uma boa lavoura, nunca eu perdi uma lavoura de dizer com contratempo, deu uma chuva de pedra e matou. Então eu acredito muito, tenho fé que não vai acontecer aí. E o mastro está nesse mastro seco, que é do ano passado. Aqui tinha uma curadeira aqui, caçava aqui, a Maria Servina, que ela guardava todo ano o mastro. Picava ele em pedacinho, ponhava lá num coberto lá e deixava. Uhum. Que diz que no, mais no fim, diz que vai chegar um dia que vai dar 3 dias de escuridão. E diz que o que vai acender é só o pau do mastro, aquelas parmadentas, quer dizer, benze na procissão de ramo. É o único jeito que vai dar para ter fogo, não é? Esse que é o único jeito que vai acender fogo, é com essas coisas abençoadas aqui. Senão, agora a gente não guarda, mas as pessoas mais velhas tudo falavam isso, deve guardar que quando chegar nessa época é só isso aí que vai acender fogo. Já pensou, seu Renan? Cecília, esses mastrinhos que tem aqui na frente da sua casa, por que que a senhora faz eles? Ah, esse de antigamente, dos meus avós que vinham, que gostava. Meu avô chegava a data de São João, São Pedro, Santo Antônio, São João, São Pedro, ele já ia lá no mato cortar mastrinho, fincava, enfeitava, né? Então a gente ficou com essa tradição para fazer. E eu não fico contente quando eu não arrumo. É, mas eu agora não aguento cortar, os outros cortam, tá? Pra mim é um enfeito, mas sim, ali. Então não foi a senhora que cortou? Não, foi meu cunhado. Mas ele vai, porque ele sabe que eu quero muito, daí ele vai buscar no mato. E tem uma coisa de a altura dele ser diferente, não? De São João, usa ser mais alto, mas como não fui eu que fui cortar, daí ficou quase tudo na altura só, não. E a madeira que o seu avô usava, a senhora lembra qual que era, não? Não. Ele é tudo sendo um pau, assim, com a copinha bem redondinha, era o que ele gostava. É o que servia, né? É o que servia. Agora, vamos falar uma coisa. O que que pendurava no mastro? Ah, um punha fita, eu punha flor. Sabe aquela flor de papagaio, aquela flor vermelha? Eu gostava, esse ano não pude buscar, daí eu pude outra flor. Uhum. Mas eu gostava daquela para enfeitar. Porque aquela é de junho mesmo, né? Ah, é na época que dá ela mesmo, né? É. Tá, mas ele não pendurava fruta? Às vezes punha laranja, no mastro São João punha ovo. Ovo? É mania da turma, né? Mas e não tinha uma história de, no buraco que vai colocar o mastro, colocar alguma coisa também? Era o ovo, era ali no pé do mastro. Colocava ovo? É. Pra que colocava ovo? A tradição era assim, como que dava sorte, então a gente caía nessa, né? Ah. Uma turma via a sorte na noite de São João. Né? Via sorte? Via sorte na noite de São João. Como que é? A minha filha fazia. Ela pegou e... Nós fizemos uma fogueirinha, ela põe um ovo no seio e pulou a fogueira 3 vezes com o ovo no seio e foi dormir. Pra sonhar com o namorado.
Que ótimo, muito legal isso. Interessante, né? É. E daí, no fim, ela foi se virar de noite, quebrou o que se lambuzou. Mas sonhou com o namorado? Não sonhou, não chegou a sonhar. Não? Não. Outra marcava 9 papelzinhos, 9 nomes de moço e punho debaixo do travesseiro. Aí, quando era meia-noite, pegava um. Aquele que saísse ia ser namorado dela. Uhum. É mania de bobo, né? Mas a antiga era assim mesmo. E a senhora nunca fez isso? Ah, eu nunca fiz. As filhas suas faziam? A minha filha fez, as minhas irmãs faziam. Uhum. Mas eu não gostava disso, sabe? Não. Eu gostava da fogueirinha, de pular fogueira, de dançar jongo. Isso aqui é um sinal de fé, entendeu? Então o santo, todas as pessoas que é católico acreditam no santo, é isso? Então o que, que acontece? Então isso aqui é um procedimento de coisa antiga. Então os mais velhos faziam isso aí todo ano, tinham o compromisso de fazer isso aí. O porém, uma árvore dessa aqui, por exemplo, dentro do ano, então ela vai secar, entendeu? Daí quando chega nesse dia, que nessa semana, eu tirei o velho para mim colocar essa nova aqui, certo? O velho estava em que lugar? Então o velho estava aqui mesmo. Nesse cantinho aqui? Nesse mesmo lugarzinho mesmo. Então o que acontece? Para mim, na minha religião, no meu entendimento, pelo costume dos mais velhos, seria assim. Uma árvore, são três árvores, que esse aqui é São Pedro, né? E São João e Santo Antônio. Lá São Pedro, São João e Santo Antônio. Seria, por exemplo, o certo é cada dia do santo você fazer uma arvinha, trazer uma arvinha e plantar. Quando não deu tempo, a gente está fazendo hoje. No dia 29. Isso, que é o dia de São Pedro, né? A finalidade do mastro, para mim, é assim. Diz a lenda que no final do século, no fim do mundo, vai dar 3 dias de escuridão. Então nada vai acender, não vai existir fogo, entendeu? O que, que você vai ter que ter? Essas madeirinhas aqui são as únicas que vai acender, entendeu? Então para você ter uma caridade, fazer um carião dentro da sua casa, você vai ter que usar a madeira dessa aqui, que é a madeira seca, entendeu? Ela vai secar, você guarda, entendeu? E o fósforo. Fósforo, você tem que benzer ele também, entendeu? No dia do Nosso Senhor da Luz, que é o dia 2 de fevereiro, é o dia que benze a vela, né? Você vai benzer o fósforo, vai benzer as velas, que a gente costuma queimar a vela também quando forma tempestade, entendeu? Uhum. Tá vindo uma chuva muito brava, então você queima uma vela benta, que é para espantar os demônios, que a lenda fala isso, né? Uhum. Então o que acontece? Então, você tem que ter essas madeiras que são bentas, é os que vai pegar fogo. Entendeu? As outras madeiras, ela não vai pegar fogo. Então a lenda fala isso, que essa aí é o que vai salvar a gente, que vai ajudar para fazer a caridade, até no caso fazer um café. Você então está guardando esses pau dos mastros? Então, eu tá guardando, inclusive que tem aquele ali que eu vou cortar ele agora, entendeu? É vamos cortar ele. Quero ver você cortar. Vamos cortar que aquele ali que vai ser o... Aquele aqui vai ser o fogo. O fogo da que vai acender, nos dias da escuridão. Esses daqui já são o mastro do ano passado, entendeu? Uhum. Tá vendo que tem 3 aqui aí? Tô vendo. São Pedro, São João e Santo Antônio. Agora a gente vai cortar eles, Chico, os pedacinhos, né? Pra gente fazer o... Pra guardar, né? Pra guardar, justamente. Ô Dito, você faz aqueles mastrinhos que a turma fazia para São Antônio, São Pedro, São João, não? Fazia, agora parei um pouco, né? Quebra pega um arbusto, né? Um galho, né? Isso, é. Finca, aí coloca laranja, milho verde e tal, faz os 3, né? Seu pai fazia? Fazia, a gente fazia muito, até pouco tempo fazia isso aí. E você pedia alguma coisa, não?
É assim até, né, que você pede fartura, né? Quando você finca laranja e tudo mais, é para durante o ano dar bastante alimento para gente, né? Que é frutas, tudo mais, né? Então essa é a promessa que é fincada no dia de São Pedro, até que finca os três já, né? Você fazia nos dias de São Pedro, os Até tem três? uma história, né, que faz a simpatia, né? Que E simpatia é essa? é que você pega três papelzinhos no dia de Santo Antônio, enrola se a moça tiver, que pega os pretendentes dela, tá querendo casar. Pega lá três nomes de três pretendentes dela, escreve o nome de cada um em cada três papel, pedacinho de papel, enrola e coloca num prato e deixa em cima do telhado, né? No outro dia, o sereno, um abre, o que abriu é que ela vai casar com ele. Aí, se caso não der certo isso, que muitas vezes não abre nenhum, abre os três também, né? Aí você pega e faz o seguinte, compra um espelho, né? Nesse espelho, aí você vê uma coisa, as coisas bem antigas isso aí. Esse espelho tem que ser virgem, você vai na loja lá, que nunca ninguém olhou nele. Que nunca ninguém olhou. É, você já manda, já pega aquele que tá de cabeça para baixo lá, tem uns peitos quadrados. Aí vai numa mina d'água, chega na mina d'água, à meia-noite, no dia de São João, abre ele, ele começa a suar, né? Suar, suar, vai aparecer o retrato do noivo, né? Aparece a fisionomia do noivo. Minha irmã também fazia isso. Tá, mas isso tem a ver com o mastro, não, né? É na noite. Era para você ter uma ideia aí, né? Aí na noite de São João. Ainda na noite de São João também, se não der certo, você pode atravessar a fogueira descalço também que, e faz uma promessa, né? Tudo fazendo a promessa para que no último dia finque os três mastros. Aí dia de São Pedro tem que fincar os três mastros. Tem que ficar. Daí se fincou, aí você põe, além da fartura, para a mulher, né? Principalmente, já tem um noivo também, ela já sabe quem vai casar e pede a fartura já para o. Para casa dela, né? Até fiz isso na minha irmã. E quando a moça tá solteirona, a gente vai ficar pra titia, né? E o homem, quando fica solteirão, fica pra galo de São Roque, né? Que é o galo de São Roque, é quando dá doença no terreiro, dou aquele frango pro São Roque, mas não pode matar. Ele fica velho no terreiro lá, cuida da família dele lá, muitas vezes até castra ele, né? Pra cuidar dos filhotinhos. E ele chama galo de São Roque. E aí eu fiz uma música que foi segundo lugar no festival. Ó. Minha irmã tá pra titia, galo de São Roque estou. Pedimos para Santo Antônio e ele nos ajudou. Pra festa do Arraiá, que alguém nos convidou, foi eu que casei com a noiva porque o noivo se atrasou. Minha irmã fez simpatia que até o espelho suou. Escreveu três papelzinhos com o nome do seu amor. A fogueira de São João descalço, ela atravessou, fez promessa para São Pedro e os três mastros fincou. O noivo chegou depois e com ela se casou. Não gostava dessa outra, por isso que ele trocou. E nós dois somos amigos e todo mundo combinou. Todo ano tem festinha para os três santos, protetor. E essa é uma dos três mastros e das simpatias Que de legal, Junina, tá certo? gostei dessa, viu? Ricardo, essa tradição que o pessoal tem na roça, ainda alguns mantêm, de fazer pequenos mastros para Santo Antônio, São João e São Pedro, né? De onde teria vindo? O mais longe que você conhece, onde é que você sabe que existe uma relação entre o que era antes e o que é hoje? Esses rituais de fertilização da terra, eles são muito conhecidos no mundo ocidental, nas culturas, na cultura grega, na cultura romana. E Arthur Ramos, um grande pesquisador brasileiro, ele estuda isso na África também. Na África ele chama de ritos propiciatórios. São formas rituais destas comunidades rurais lidarem com o meio ambiente, especialmente garantindo a fertilização da terra, enfim, boas colheitas, né? Algumas culturas fazem isso com cantos, né? Realizam cantos, realizam rituais, e outras procuram manipular esse meio ambiente rural a partir da própria manipulação de galhos, do leito do rio, etc. Por exemplo, os mastros, os três mastros, eles vão ser um ritual com essa função. Em Portugal, por exemplo, na colheita de milho, eles faziam, no plantio do milho, eles faziam muito rituais com aquelas barbas da espiga, né? Eles acariciavam a barba da espiga e cantavam sobre a caninha verde, que é um canto e dança tradicional
em Portugal, que também, enfim, é uma tradição de ritual agrícola. Os mastros, eles provavelmente têm essa mesma origem. Rituais que eles têm uma raiz pagã, no sentido de que eles não são rituais da Igreja Católica oficial, né? Eles são rituais que eles vieram de culturas que não eram cristãs, de alguma maneira, por um processo que é desconhecido e provavelmente muito complexo, esses três mastros, eles são erguidos a três santos católicos, né? Que também é uma maneira muito característica do catolicismo popular, não oficial, do catolicismo do povo, da roça, naqueles lugares onde o padre não chega, naqueles lugares onde a fé é mais espontânea, mais genuína, e ela é regada por esses rituais comunitários, coletivos, né? Uma característica importante do ritual dos mastros, que alguns autores chamam de primícias do milho, né? É que ele não depende de qualquer intervenção de sacerdote, de padre, de gente da Igreja oficial. Ele é conduzido sempre pelo agricultor, pelo lavrador e por sua família, né? Uma outra coisa que ele traz de característica do catolicismo popular, esse catolicismo que passa ao largo da Igreja oficial, é que ele é um ritual de devoção a santos, né? Então a gente tem aqui no Vale do Paraíba Paulista uma devoção muito forte a São Benedito, a Nossa Senhora do Rosário por parte das comunidades afro-brasileiras, comunidades negras. E esses outros santos, São João, São Pedro, Santo Antônio, assim, nessa época do ano, nessa época de junho e julho, assim, há festas abundantes para esses santos, dada a importância que eles têm na cultura caipira. E a devoção ao santo é uma característica do catolicismo popular, uma característica muito forte, né? Então, o santo ele serve como uma espécie de um canal de comunicação do homem com a divindade, porque embora ele seja um ser divino, um santo, está perto do céu, ele tem essas características humanas, essas características que aproximam, que as pessoas se identificam, né? Ele é um ritual importante porque pressupõe uma total integração do homem com a natureza. Então, quando o homem, cantando, ele consegue interferir no florescer de um vegetal, ele tem um poder imediato sobre aquela natureza, assim como aquela natureza tem um poder imediato sobre ele. São seres que estão integrados, né? Isso a gente consegue ver quando a pessoa, o lavrador, ele vai colocar os mastros, ele primeiro cava um buraco, e antigamente ele ali colocava... Já ao cavar o buraco, ele colocava ovos, colocava milho e tal, e aí ele fincava ali, naquela terra ele já fincava o mastro, manipulando magicamente aquelas forças todas, a criação de galinhas, a criação de outros animais, eventualmente, e principalmente a roça de milho, que era a roça mais tradicional em São Luís, né? Para essas famílias que viviam numa agricultura de subsistência. Então, na noite de 23 para 24 de junho de 1948, lá no bairro da Cachoeirinha, no distrito de Catuçaba, um folclorista chamado Alceu Mainardi Araújo, ele acompanhou como esse ritual acontecia na casa de um mestre chamado Amaro Monteiro. Amaro Monteiro era um grande mestre de cavalhada, foi o mestre do seu Renan Martins, também um mestre de cultura tradicional muito conhecido aqui na cidade. Esse ritual era feito sempre nessa noite do 23 para 24, né? Então eles cavavam comunitariamente, era um coletivo, era um grupo, né? Eles soltavam fogos para, até hoje soltam fogos para chamar os compadres, os mais chegados, e eles faziam esse ritual de colocar, naquele caso específico, o mastro a São João, né? Que é o segundo mastro colocado, né? Então eles cavavam, colocavam um mastro, né? Depois de colocado o mastro, eles sempre faziam isso num sentido religioso, com orações. Quando eles fincavam as culturas daquela lavoura, o milho, uma fruta, etc.,
E eles se recolhiam depois de erguer o mastro para rezar uma salve rainha. Então eles faziam essa oração dentro da casa, né? E depois de fazerem essa oração, eles acendiam a fogueira de São João, que era um símbolo do fogo, um símbolo do sol, portanto um símbolo forte na fertilização da terra, necessidade do sol, né? E depois, exatamente à meia-noite, eles pegavam uma imagem de São João num andor daqueles antigos e eles levavam para banhar no rio, né? Então, eles banhavam o santo no rio com o objetivo de controlar a força da chuva, ou seja, esse elemento da água, que é um elemento também fundamental na lavoura, né? Só a partir desse ritual, que era uma espécie de uma parte religiosa da festa, eles faziam a festa de São João, que é a festa mais conhecida, talvez, nesse calendário de junho, né? Essa festa, ela tinha uma característica importante, que era a importância do casamento, do namoro e do casamento. E as pessoas aproveitavam essa noite de São João para tirar sorte de casamento. Então, teve um ritual que as mulheres faziam muito, elas colocavam água num prato, né, um prato de refeição normal, e elas pegavam uma agulha dessas que a gente usa para costura, e elas esfregam a agulha e jogam naquele prato com água. Se a agulha afunda, é que elas não casarão aquele ano. Se a agulha flutua, elas vão casar naquele ano. Portanto, da mesma maneira que o ritual dos mastros, ele manipula, ele procura manipular magicamente as forças naturais, a força do sol, a força das chuvas e a força da terra, né? Das sementes, etc. Essa fertilização da terra tem um paralelo na fecundação humana. Então, o mesmo ritual que serve para uma boa roça de milho, uma boa colheita, serve também para um casamento, que é fundamental na reprodução humana. Então, esse ser humano integrado com a natureza, ele também via os vegetais florescerem, e isso dizia alguma coisa para a sua sexualidade, dizia alguma coisa para a reprodução humana, dada essa, o quanto essas coisas estavam interpenetradas. As pessoas tiravam a sorte na noite de São João, no dia 23 para o dia 24 de junho, e elas consideravam aquilo uma passagem de ano, né? Esse é um outro elemento fundamental. Era uma passagem de ano porque era o final da colheita de uma lavoura e o início da preparação da terra para o plantio, né? E essas comunidades rurais, a partir desses mastros, estabeleciam uma temporalidade baseada no ciclo natural, né? E não no calendário civil. Então, o ano de dezembro para janeiro, que é o ano do calendário civil, ele não era respeitado nestas comunidades que valorizavam esse calendário agrícola baseado no ciclo natural. Então, por isso que a pessoa tirava a sorte para saber como é que ela iria nesse próximo ano. E esse próximo ano era 24 de junho, era um novo ano no calendário agrícola tradicional. Colocado no mastro, um objeto, ele passa do universo profano, cotidiano, para o universo sagrado, transcendental. Aquela espiga, ela não é mais uma espiga dessas que a gente vê. Ela é um objeto sagrado. Até porque ela é escolhida como a melhor da colheita. Exatamente. Ela é a primogênita, por assim dizer. É a mais forte, é a mais querida. Quando ela é colocada naquele mastro, ela ganha poderes sagrados. Ela é abençoada por um santo. Ela ganha um corpo divino, por assim dizer. E as pessoas têm o hábito de, daquela espiga que eles retiram dos mastros, eles colocam alguns grãos junto com os grãos que vão ser plantados, porque isso garante que aqueles grãos serão tão fortes quanto aquele que eles retiraram. Tem uma coisa que é importante de falar, que é uma associação também um pouco perigosa, mas existem vários rituais gregos que eles faziam uso de um sacrifício humano do primogênito, né? Então era importante
que quando você quer agradar um Deus, ou quando você precisa, você fez uma ofensa, você precisa se desculpar com ele, você tem que dar para um Deus o que você tem de melhor. Entendeu? O Deus não queria qualquer um. Então, em alguns rituais, eles matavam o primogênito. Então, eles sacrificavam um humano, que era aquele que provavelmente seria, inclusive, o sucessor naquela aldeia, naquela tribo, naquela comunidade. Ou tem rituais que eles sacrificavam os mais bonitos, né? E eles sacrificavam essas pessoas para esse Deus, nesse símbolo de que, bom, estão oferecendo melhor, e também é uma relação de troca, que já que eles ofereceram melhor, esse Deus também oferecerá para eles alguma coisa nesse mesmo nível. Então, quando, para colocar no mastro, a melhor espiga o sujeito escolhe, isso também tem alguma relação com essas culturas greco-romanas que escolhiam que de melhor elas tinham na comunidade para oferecer para um deus pagão. Agora veja a diferença, lá eles ofereciam para um deus, aqui eles oferecem para um santo. Então há vários indícios de que o catolicismo, para se afirmar na Europa e aqui no Brasil nesse período, ele precisava se fazer valer de cultos pagãos, de cultos a deuses fenícios, a deuses gregos, a deuses romanos, mas ele não podia venerar esses deuses por conta de toda a doutrina católica, então ele revestia santos com essas forças de divindades pagãs, né? Isso fica muito. A festa do Divino Espírito Santo tem muitos desses elementos. A gula que se tem é uma gula romana. Os romanos adoravam esses banquetes, né? E isso está muito presente numa festa católica como uma reminiscência de cultos pagãos. E esse é um elemento importante quando a gente pensa, por exemplo, que esse santo, esse São João que é venerado, ou esse São Gonçalo que é venerado pelos católicos caipiras, ele tem muitas forças que são de divindades que podem ter sido incorporadas tanto das divindades indígenas quanto das divindades negras. O caso de São Benedito, que é um santo muito cultuado pela comunidade negra, é muito claro que aquele São Benedito que se cultua ali é um São Benedito com feições africanas, é um orixá, é uma divindade que é muito diferente daquela reconhecida pelo catolicismo oficial. E o São João, São Pedro e Santo Antônio das Primícias do Milho, do Ritual dos Mastros, ele também incorpora forças que podem estar provenientes de culturas ocidentais recuadas, como a cultura grega, a cultura romana, mas também eles podem fazer referências a rituais indígenas e africanos que a gente não conhece bem, mas que provavelmente estão presentes nessa forma desses agricultores, desses lavradores, de lidarem com aquela natureza que naquela época de 1940, 50, era uma natureza absolutamente intempestiva, que impunha forças que o ser humano precisava lidar para controlar, né? Agora você tocou no assunto que a natureza era mais forte que o homem, né? Vamos dizer, e hoje estaria, talvez, o homem acha que é um pouco mais forte em relação a ela, né? Sim. O que eu tenho visto é que só o pessoal mais velho é que guarda essa tradição de levantar esses mastros, né? Sim. Os mais jovens, assim, a maioria nunca ouviu falar, e algum que ouviu falar falava assim, meu pai fazia, minha mãe fazia, mas eu não faço mais, né? E até algum que faz chega a dizer assim, eu faço porque meu pai e minha mãe faziam, mas por que que você faz? Não sei, eu faço porque... Pois é, é uma questão interessante. Os antigos, eles erguiam os mastros para lidarem com um plantio, né? Os mais jovens, eles preferem os agrotóxicos, as estufas, eles preferem essas mercadorias, esses venenos, ou enfim, essas substâncias industrializadas que são vendidas no mercado para se ter um bom plantio, uma boa colheita, né? Os antigos, eles não tinham acesso a essas tecnologias, então eles tinham que manipular as forças presentes, o esterco, eles tinham que fazer uso do que estava ali disponível, né? E enquanto eles buscavam nessa integração da natureza essa força para lidar com o plantio,
os seus descendentes, eles buscam a força do mercado para lidar com isso. Então já há uma relação com a natureza absolutamente diferente, né? E isso faz todo sentido para a gente pensar o ritual dos mastros como ele acontece hoje, né? Ele acontece de uma maneira muito diferente daquela que havia, né? Exatamente porque essa natureza que naquele momento, sem energia elétrica, enfim, com todo o ser humano pequeno mesmo diante da imensidão da natureza, uma cidade de São Luís do Paraitinga, enfim, com uma população muito pequena, comunidades muito espaçadas, ou seja, uma natureza que realmente se impunha enquanto força. E hoje, essa natureza que já é catalogada, com as espécies todas conhecidas, né? E com essa, enfim, com esses discursos urbanos, como o discurso da ecologia, do meio ambiente, como o próprio discurso da cultura popular, da cultura tradicional, esses discursos que já tornam aquele espaço mais conhecido, né? Já tornam aquele espaço já... Então, a relação que as pessoas têm com a cultura tradicional e com a natureza, ela já mudou muito, porque esses espaços eles estão em trânsito no decorrer dos tempos. E a força de se erguer um mastro naquela ocasião é muito diferente da força de se erguer um mastro hoje, né? Porque você chegou até a dizer que eles erguiam esses mastros comunitariamente. E agora o que eu tenho visto é assim, nem é familiarmente, é uma pessoa da família, geralmente o homem, que vai lá e coloca. Que vai lá e coloca. Antes era um ato coletivo, porque veja você, antes uma boa colheita era fundamental para a sobrevivência daquela comunidade, né? Sobrevivência porque era muito raro se comercializar o excedente, era para o próprio consumo. Então isso é um ato, é um ritual levado a cabo por todos os membros da família, porque todos precisarão daquele milho para se alimentarem durante o período todo, enfim. E era comum ele ser, por assim dizer, organizado por uma liderança comunitária, mas até porque os mastros que eles erguiam, você tem fotos, por exemplo, o andor que vai para o rio, era aquele andor de antigamente, aquele andor pesado. Então você tem dezenas de pessoas carregando aquilo até o rio, né, para banhar a imagem, para lidar com aquilo. Uhum. Então era um ritual com uma força comunitária que hoje em dia acabou ficando mais como um ato individual de pessoas que viram e que reconhecem a importância desse culto, mas já com outra configuração, né? Tá. Então, me parece que essa tradição está por desaparecer, né? O elemento ritual de erguer os mastros, ele deve continuar a existir, mas com um sentido, com uma força muito diferente dessa força. Então você vê, aqueles antigos, que eu chamo de antigos porque é a maneira como as comunidades se referem aos ancestrais, são os antigos. Ou a pessoa fala assim, de primeira acontecia assim, assim, assado. Os antigos são esses fundadores, né? Então eles erguiam, eles tinham uma agricultura de subsistência, plantava-se aquilo que ia se comer, entende? Isso é uma relação fundamental, porque eu não sei dizer, mas os mastros que você tem registrado, se aquelas pessoas elas têm essa relação de plantarem, o plantio tem essa importância que tinha antigamente. Por exemplo, o seu Renan Martins, eu sei que ele tem a roça de milho e de feijão, mas é uma roça já bem modesta, né? Sem essa função de alimentar a comunidade, a família toda. Eles têm por onde se garantir se não tiver a colheita, né? Se a colheita falhar. É diferente de antes, é verdade. E aí, enfim, o sentido que se tem, o sentido que tem os mastros, às vezes é engraçado isso. Porque às vezes é um sentido mais forte do que a gente imagina. Eu não gosto de falar que isso vai sumir, vai desaparecer, porque é um discurso que, né, as coisas vão se transformando. Mas veja uma coisa importante, os mastros, eles são erguidos quando você tem a limpa, quando você já fez a colheita e você vai replantar. Então você está lidando com um ciclo de morte e vida, né? Quando uma pessoa hoje ergue os mastros, Em, em, em,
em gratidão, ou em lembrança, ou em reverência aos seus pais, aos seus avós, será que eles também não estão pegando no cerne do ritual, que é esse de lidar com aqueles que já foram? Porque os mastros estão ali para isso também. Então, eles lidar com aquela morte, com aquilo que se foi, e plantar ou semear um futuro, o que será, né? Então, será que essas pessoas que plantam e a gente fica criticando, que eles já não é mais uma agricultura de subsistência, não há mais uma devoção dessas ao santo? Às vezes a pessoa nem sabe que santo que é aquele do mastro menor, do meio, do maior. Mas será que ela não tem esse sentido profundo da própria vida que se renova? Ou da própria existência como esse devir de morte e vida e das coisas? Então, a gente não tem a dimensão disso. Por isso que eu acho que isso talvez entre nesse... Os mastros talvez eles entrem nesse ritual que é de alguma coisa que vai para uma mais forte nascer. A gente tem que olhar os rituais de hoje com muito respeito e com muita esperança. Eles não são iguais àqueles que foram. As pessoas não são as mesmas. Mas às vezes eles podem manter viva uma força tradicional, que é importante a gente respeitar, né? Ou seja, a brasa tá ali, né? Tá ali. Tá ali. O cara tá colocando os três mastros ali porque ele viu o avô fazer. Ele nem sabe a que santo que é e tal, mas ele tá fazendo aquilo. E aquilo pode ter essa força de uma vida que se foi e que vamos dizer assim, entra num futuro que está sendo semeado ali. Então é uma... Às vezes a gente... Uma observação que eu tenho que fazer, eu acho que eu vi seis pessoas, eu conversei com seis pessoas que ainda mantêm essa tradição do mastro, e todos eles estão ligados com o plantio. Todos eles estão ligados com a lavoura. Eles plantam, não importa a escala, mas eles têm uma relação muito forte com a terra. E às vezes essa relação com o plantio é essa... É isso que está sendo reverenciado, não é a quantidade, exatamente. Mas é... Exato, não. É a importância da lavoura por uma questão de tradição, uma questão de plantar e de ter presentes aqueles que se foram, né? Então é um sentido ritual, né? Talvez o próprio plantio de uma roça de milho hoje tenha, por uma pequena família, tenha mais um sentido ritual, desse de trazer uma tradição familiar e do que um sentido econômico, um sentido alimentar, né? Tá certo.